Esse é o fogo coroado. Coroação foguelista. É O menino é fluminense, mas ele bota fogo também, ó. É o creu, Tito. Bota embaixo só, Tito, que vai poder dar o avanço. Porque ela sobe assim, ó. É, ué. Ela sai de perto. Né? Esse é o toca-rola. Toca fumo de rola. Não vai ficar na beira de fogo, não, que ele é. Oi, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. É o bagulho. Rapaz. Maurício, aí agora pegou bem. Não. Deixa eu ver. Nossa senhora. 3 metros de altura, velho. Abaixa aqui, filma ela pra cima pra você ver que massa que vai ser. Abaixa assim até embaixo. Senta. Senta fumando. Nossa. Aí, tio. Nossa. Calma, rapaz. Olha o tamanho do pai, sai daí, pai. Quente. 4 metros de altura, velho. Rapaz, que doideira. Oi. Tô vendo. Maurício passa de campo, esse não vai, né? Não. É de campo. Essas faísquinhas tá bonita, não? Tá. Filma só ela também. Valeu, fogão, hein? Tira uma foto, hein? Vamos tirar uma foto aqui. Todo mundo. Dá por aqui que dá pra tirar? Vamos tirar uma foto, todo mundo aqui, ó. Tem? Sacou? Aqui todo mundo, vamos lá. Aqui. Bota as costas no chão. Tira aí, Rafael. Ou tem que ser ali? Tem que tirar pra lá, ó. Hein? Só que não vai aparecer o rosto, tem que ser aqui de lado, aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Eu não sei mexer nisso não, viu? O quê? Só tirar, rapaz. Eu não sei mexer. Ah, tem um trem errado aqui. Caralho. Ô, tio Maurício. Tio Mal. Não tô entendendo essa máquina, não. Maurício, agora que o fogo vai zangar, porque agora é madeira. É mamadeira. Tira aqui. Mete o dedo na viola. Não, rapaz, tem que tirar na fogueira, rapaz. Aqui deixa. Né? Só tira. Corta no dedo. Hã? Vai lá perto, filho. Tá demorando demais, demorou. Olha o coca aí, ó. Não tá aparecendo aqui não. Ah, vai tirando. Tá bom. Sabe alguma coisa? Oi? Vai, rapaz. Olha o fogaréu. Ficou boa pra caramba. Deixa eu ver. Aí parece o rosto. Deixa eu ver. Muito pequeno, não dá pra ver, ó. Passou na ventador, rapaz. Foi mal, tava assim. Ali, Maurício, esquentou embaixo. Tá boa. Chapa quente agora. Então, happy hour. Olha lá, toca. Olha de baixo, olha lá. A faísquinha aqui, ó. Vou mexer ele pra você ver quem faz esquerdo. Fica na beira do fogo, não, rapaz. Não presta, não. Olha lá, olha só. Aí, o pingue. Tá filmando, velho? Tô. A parte que eu vou vazar. É bujão de gás, por um acaso? Vocês vão ficar aí? É, nós vamos, daqui a pouco nós vamos embora. Aqui mais?
Bom, um pouquinho. Vocês vão correr todo mundo, né? Vai ficar mais aí? Mais um pouco, né? Ah, curte mais um bocadinho aí, rapaz. Ó, uma fogueira assim pode ter. Rapaz, se tivesse uma batata, se tivesse tempo pra ficar. Maravilha. Assar uma batata. Milho. Milho verde. Nossa, Deus. Pegar um milho verde e colocar na brasa ali depois. Vamos pegar a ponta dele e jogar ele pra cima lá, vale a pena até. Ah, é luxuoso. Não fica muito na beira do fogo não, hein? Falei, pode ser trem zangado, daí mesmo, joga aí pra cima. Se der, se não der, lá... Vai pegar fogo na cerca, não, Lamin? Não. Queimar o arame. Não vai lá não. Ai, Maurício, rapaz. É bonito, né? Se é milão, vai tudo pra cá do Pará. Agora você botou fumado dentro de casa? Você não viu, tá? Hã? Nossa, rapaz, esse fogo tá forte, hein, rapaz? Oi! O fogo tá forte, hein? Nosso pai. Bonito, hein, rapaz? Rapaz, que calor bom, hein? Essa fogueira veio da Europa. Das Europa. É? Fogueira das Europa, né? É. Lá de Hong Kong. Guarda essa filmagem, hein? Vou guardar. História, hein? Isso não é qualquer um que vê isso, não. Colocar no YouTube. Hã? Colocar no YouTube. Luxo, muito massa, muito massa. Ficou muito bom, ficou muito bom. Bom demais. Ah, o trem é bonito, né? Bonito mesmo. Juntando essa lenha aí pra vocês aqui, ó. Tem pão. Fica na história uma fogueira assim. Lucas que nunca viu isso. Desse tamanho, você acha que não? Hã? Daquela altura, acho que não. Vai lá do lado de lá, Maurício, que você viu ela. Pera aí, eu tô pegando a lua, cara, lá por cima da árvore. Trancou aqui. Não. Mas acho que era dessa altura não. Eu acho que era menor, cara. Essa aí tá muito boa. Vou deixar pra poder fazer. Cuidado aí. Vamos deixar pra poder fazer que filme. Não, pera, deixa o Maurício vir daqui, ó. Vem daqui, Maurício. Aí você filma pra cima. Aí você filma até a lua aqui, ó. Maurício, essa pé cá. Ei, terrível. Ai, tio. Bonito, né? Nossa, Deus, que maravilha. Claro que vai. Falou então. Vocês vão curtir mais então aí, né? É, não sei, os meninos não querem ir embora não. Quer ir embora com o seu tio? Não, né, mano? Embora com isso. De jeito nenhum, né? É? Ninguém quer ir embora. Falou então. Ô, tio. Ô, Geroncio, fica aí mais, rapaz. Fica mais aí, vai embora não. Ah, então tá. Então falou. Falou, beleza. Valeu. Olha como é que tá pingando. Ele tá escorrendo ali. Rapaz, faltou foi a batata e o milho verde mesmo, hein? Massacre da Pra assar aqui. Nossa, matar em cima daquela brasa ali, Acho que a formiga ali. Bom demais. Estão matando formiga aí, vocês dois? Matando Os queimado. matadores de formiga. O cano fumante. O cano tá fumando, né? Isso aí é a mini fogueira. Ah, cano fogueira. Tá muito tempo, não? Não. Mas pra botar o milho mesmo, o bom é deixar a fogueira baixar mais, né? É, não, aí botar só na brasa. Volta pra esquerda agora que vai subir, tio. Vai que tá quase acabando aqui, tá entrando 10 minutos. Aí por baixo dá mesmo.
Tá pingando.